estava participando do Festival de Verão pela segunda vez, eu percebi que não tem muitos jovens, praticamente da nossa idade, da minha idade, participando do festival. É a questão de se mostrar mais conhecimento e mostrar o que tem na nossa cidade de bom. A questão é que a gente consegue um novo olhar, né, a partir das informações que a gente já tem recolhido. É possível conseguir enxergar as coisas de um modo diferente. Como, por exemplo, a gente faz um caminho todo dia, aí de repente a gente recebe uma informação diferente e passa a enxergar esse caminho de outra forma, uma forma mais detalhada. Então, é mais por causa dessa coisa do protagonismo juvenil mesmo, de mostrar para as outras pessoas que o jovem pode ser mais, pode ir além. E um exemplo disso pode ser a gente aí com audiovisual, querendo ir super longe, levando tudo a sério, mostrando para vocês que a gente é capaz. Eu nem sabia o que era protagonismo juvenil, né? E com o passar do tempo foi que eu fui me entendendo disso, né? É uma forma dos jovens terem voz, né? Ser um líder. Quando a gente, de alguma maneira, a gente possibilita aos jovens, né, aos adolescentes, serem senhor das suas ações, né? Então, assim, eu acho que é uma coisa fundamental até a questão do protagonismo, porque a partir do momento que, quanto mais cedo você começa a assumir suas responsabilidades, né, você vai se tornar um adulto mais consciente e mais capaz de realização das coisas que você escolheu no seu caminho, assim. Antes era menos, né? Parece de uns anos pra cá, a galera não tinha muito esse lance da atitude de criar umas possibilidades, oportunidades, né? Acho que hoje tem um interesse, tem uma certa responsabilidade, né? De querer sentir parte da parada, não mais ver enquanto um público, né? Aquela coisa de receber de forma passiva, né? O que a gente observa hoje é que a maioria das ações que a gente vê funcionando nas cidades é promovendo cultura para a cidade que não, que está fora de interesses políticos e outras coisas do tipo, é um encontro jovem se reunindo para fazer algo em prol da sua cidade, querendo, por exemplo, se você quer movimentar uma cena, a cena musical da sua cidade, e sabe de mais pessoas que querem fazer isso, você se junta com essas pessoas e juntos vocês planejam alguma ação, festival, para a sua cidade, para movimentar a cultura ali. Para mim isso é importante, porque eu nunca gostei de fazer coisa individual. Eu acho que coisa coletiva é mais legal, a gente cria experiências a partir do momento que a gente está com o todo. Quando você participa de um coletivo, você está envolvido com pessoas. É a troca de experiências, é o convívio ali, cerrado, você tendo que conviver com o outro, com um objetivo, e todos têm que se entender para chegar ao resultado. Necessidade de saber que tem uma galera que vai compartilhar aquilo com você e vai acreditar, né? Saber que você não está sozinho. Eu acho que isso é importante, é um lance da autonomia e tudo mais, né? Da responsabilidade. É, a gente conseguiu uma forma de se expressar, só que com mais certeza. Eu acho que essa é a diferença, né? Que enquanto eu puder transformar com o meu trabalho as pessoas, a cabeça das pessoas, o olhar das pessoas. Um jovem sugerindo isso para outro jovem, né? Automaticamente você acaba tocando outras pessoas e elas entram na mesma onda. E parece que hoje em dia a galera foge um pouco dessa frieza, né? Da natureza do homem ser um pouco frio. Eu acho que a autonomia teria, o protagonismo seria isso. Essa busca do não condicionamento, não frio, né, o não distante. Eu acho que as pessoas querem se aproximar. A partir do momento que elas querem se aproximar, elas vão ser protagonistas na parada. E a arte transforma? A arte agrega, né, mano? Ela constrói. Só ela transforma.